Mais um novato. Oi. Qual é o seu nome? Oi? Perguntei qual é o seu nome. Ah, desculpa. Camila, e o seu? Meu Maurício. Prazer. Prazer é todo meu. E você, como se chama? Chama Alfredo. Eu tomo conta daqui. Cara, tô cansadão. Trabalhei que nem um louco de manhã. Não vejo a hora de dar um tibum nessa piscina. Bom, com licença, pessoal. Toda. Calor, né? Nossa, tá demais. Uma gelada cairia muito bem agora, falei. É verdade. Alfredo, será que você consegue preparar aquele drink bem especial pra mim e trazer uma cerveja bem gelada pro Maurício, por favor? Perguntar uma coisa? Claro. Por que ele não olha pra mim e nem fala comigo direito? Relaxa, que o Alfredo ele é assim mesmo. Ele faz isso com todo cara que vem aqui. Você não é o único, não. Eu e ele, a gente
É só amigo, mas ele morre de ciúmes de mim. E como eu tô sempre por aqui, ajudando, ele acabou se apegando, entende? Entendi. Se é assim, né? Você gosta de brincar com bola na piscina? Eu não gosto. Então pega ali pra mim, na mochila. Por favor, vai estar mais próximo de você. Claro. Sim. Você trabalha com o quê? Sou policial. Poxa, que legal. Eu admiro bastante quem tem essa profissão. É uma profissão muito digna. Tem razão. E você, trabalha com o quê? É, bom, além de ajudar aqui na pousada às vezes, como eu disse, eu também faço cursinho e eu pretendo ser assistente social. Bate profissão também, né? É. Mila, seu drink está pronto. Sua cerveja também. Vamos lá, depois a gente joga. Vê se você não vai abrir as pernas pra isso aí também, hein? Credo, Alfredo. Queria só uma. Você sabe muito bem o que aconteceu com os outros, né? Aqui está seu drink. Sim. Acontece. Cheguei. Na sua cerveja. Opa. Delícia. Quer provar um bolinho? Não, eu prefiro drinks. Obrigada. Tá uma delícia. Já que você insiste. Tá boa mesmo, hein? Prova meu. Alfredo. Delícia. Parabéns, hein, meu amigo. Sozinho e agora não quer funcionar mais não. Que sacanagem. Que pena, né? Essa música era tão boa. Bom. Alguém por acaso viu minha bebida? Como é que se fala? Por favor, senhorita, você viu minha cerveja por aí? Eu vou voltar pra piscina. Tá, já vou.
Silêncio aqui, né? Sim. Só nós. Só tem a gente aqui? Você sabe por quê? Porque dizem que essa piscina é amaldiçoada. Misteriosa. Todo mundo que vem aqui tem medo dela. Bom, todos que nadaram nela à noite morreram. Não sobrou nenhum pra contar a história. Mal, vem logo, a água tá uma delícia. Já vou, Milá. Calma, meu amigo. Você me desculpa, mas eu não acredito nessas coisas, não. Pra mim, isso aí é coisa de quem tem mente pequena. Bora jogar agora? Oi? Bora jogar? Vamos. Ah, solteiro, casado ou viúvo? Abandonado. Minha mulher me deixou faz um mês. Tadinho. Solteira também. Que isso? Tô maluco? Só tem um pouquinho. O que você sabe sobre essa piscina? Qual é o mistério dela? Eu não acredito que o Alfredo tentou te assustar também. É só uma historinha que ele conta pros caras que vieram aqui, que todos que se atreveram a nadar nela à noite, morreram. Exato. Mas, como eu nunca fico aqui até tarde, eu não sei de nada. E também os caras sempre vão embora um dia, no máximo. Aliás, quanto tempo você vai ficar aqui? Hoje é amanhã. Amanhã à tarde já devo estar partindo. Você podia ficar comigo hoje à noite pra gente desvendar o mistério dessa piscina? O que você acha? Tá bom. Tá bom? Esses lábios. O que é que tem? Você tem algo pra falar? Pra beijar também. Ficou com medo, foi? Alfredo, já chega, né? Imagina, só vou ler um livro. Gosta de gente assim. Corajosa. Alfredo, vai procurar o que fazer, vai. Vai dar uma voltinha? Vou dar uma volta. Onde é que você vai? Thank you.
obrigada. Que isso. É incrível. Vamos, Camila. Já tá tarde. Pode ir pra sua casa. Calma, eu já tô indo. Thank you.